esse bom som. De boca cheia agora diz que eu estou a confundir. Essa palavra amor vinda de ti, cansei de ouvir. Sim, é certo que eu tenho o meu homem e tu a tua lady. O nosso segundo secretário de representação da legisladora para
polícia. Aí está a mulher barbeira da Colômbia do Gama. Aí está a coroa colocada pela mística da boca. Que se empenharam durante muito tempo para hoje então distinguirmos aqui a mulher mais bela da comuna de Cotamama, que é a candidata número 3, Marquiara. Sim, senhora. Como é que está a ver este momento? Esperava ganhar a coroa? Não, na verdade não esperava. Está a ser um momento muito agitado, estou muito nervosa, mas isso já passa. A Miss já tem algum projeto em carteira? Tenho sim. O meu projeto será o meio ambiente e a luta contra o cancro da mama. Como é que te sentes de ter uma filha elegante, intelectual, e sendo que ela recebeu duas faixas na mesma noite? Eu me sinto bastante honroso. Este é o nosso objetivo, dar formação aos nossos filhos para que amanhã possa trilhar num caminho positivo, não é verdade? Então, estamos bastante alegres por isso e damos graças a Deus e para que isso ela continue a trilhar o seu patamar, os seus objetivos futuros. Alguma mensagem para a pequena Nádia? A mensagem é sempre aquela que eu tenho passado não só a Nádia, mas a todas elas, estudar, para que amanhã seja alguém na sociedade, contribuir para viver melhor. Nádia, sendo vencedora, duas faixas na mesma noite, como é que te sentes? Super feliz, foi uma prática inesperável, eu não contava ganhar duas faixas. E sinto-me feliz por ter ganhado essas duas faixas. O que é que vais fazer por TV Belas? TV Belas, como jornalismo sempre foi o meu sonho, eu tenho uma paixão enorme pelo jornalismo. Eu pretendo realizar o meu objetivo, que é trabalhar na TV Belas. Uma vez que eu sou comunicóloga e gosto de me comunicar com as pessoas, e pretendo trabalhar para assim passar a informação ao público. Obrigada, desejamos bom trabalho para ti. Obrigada.